Nós estamos aqui acompanhando as obras do asfalto aqui em nossa cidade. Nesse momento, está acontecendo o que ele, digamos que seja um abaixamento do nível dos cavaletes da água para melhor introdução do asfalto. Quem vai explicar para a gente é o nosso amigo Anderson da Cogessan. Fala para a gente qual obra está sendo realizada aqui. A gente está rebaixando todos os ramais, né, porque a maioria é feita com cano, aí a gente está colocando tudo PAD. E nos quintal vago a gente já está deixando um ramal para poder futuramente, se precisar, não precisar cortar o asfalto. Aí todos nós estamos fazendo de todos para poder baixar, para não pegar a máquina, não pegar o ramal. Algumas pessoas temporariamente vão ficar sem água, mas é por tempo limitado. Isso, porque devidamente a gente vai cavando, às vezes a máquina pega, quebra, aí a gente tem que desligar. Mas é coisa rápida. Quebrou uma rede aí, é coisa rápida. Mas a gente pede, né, para a população sim, ter um estoque de água, porque às vezes fica uma hora ou duas horas sem água. No caso, essa substituição que está acontecendo é até por um material mais firme, mais rígido, é isso? É um material mais resistente, né? Um material PAD, né? Um material mais forte do que o cano PVC. Ele não vai cola, não vai nada, é tudo na pressão. E essa previsão de términos de obras, tem alguma previsão? Quando que conclui? Quando mais ou menos que vai para outra etapa? Então, essa rua aqui hoje a gente termina, né? Essa rua aqui, a Avenida Pochorel, a gente termina. Tem que fazer um pedaço de rede ali também, mas nós deixamos ela concluída hoje. Aí nós vamos para as outras ruas. Vai ter que rebaixar toda, o bairro inteiro, o bairro Novo Horizonte.